E aí, família, boa tarde. Tempinho aqui hoje amanheceu assim, tudo nublado, cara de chuva. Como tá aí na cidade de vocês? Amores, boa noite. Passando para avisar que eu não consegui recuperar a parte perdida do vídeo e o meu celular continua esquentando muito mesmo, gente. Sabe? Eu não posso mexer nem um pouquinho que ele já esquenta assim que eu não consigo nem ficar segurando, sabe? Não sei o que tá acontecendo com ele. E tá até sem capinha para ver se, né, se não se para de ficar esquentando, mas não tem jeito. E aí eu fiz o quê? Eu reeditei o vídeo todo novamente. Tive que subir novamente pro canal. Ainda não carregou tudo, né? Que eu tentei, pelo menos, pra liberar até 8h30, mas não, até agora ainda tá processando ainda, pra vocês terem noção. Quando não é pra dar certo, não adianta. E aí, amanhã cedo eu libero o vídeo pra vocês, tá bom? Ai, gente, tem dia que só Deus, viu? Aí eu não sei, primeira vez que isso acontece com o celular assim de dar bug pra eu perder, tipo, vídeo, sabe?